Hello, people! Tudo bem com vocês? O vídeo de hoje nós vamos compartilhar o nosso passeio hoje no bairro de Kingston, aqui em Londres, um dos nossos lugares preferidos. Vem com a gente! Okay, let's go. No centro de Kingston, você encontrará uma instalação artística chamada Out of Order, as famosas cabines telefônicas vermelhas clássicas de Londres, inclinadas umas sobre as outras como peças de dominó. Instaladas em 1989, a obra se tornou um marco icônico e um popular ponto de encontro de fotos. Se você gosta de fazer compras, Kingston não vai decepcionar. Possui uma ampla gama de lojas e, para os amantes da gastronomia, oferece uma vasta seleção de restaurantes, cafés e pubs, servindo culinárias de todo o mundo. I love you, baby. Kingston tem uma rica história que remonta ao período anglo-saxão. O nome Kingston significa assentamento do rei, e acredita-se que vários reis anglo-saxões tenham sido coroados aqui, inclusive o primeiro rei de toda a Inglaterra. Situada no coração de Kingston, a igreja All Saints é conhecida por sua beleza arquitetônica e sua importância histórica. Um dos marcos mais icônicos de Kingston é a Coronation Stone, onde acredita-se que os reis anglo-saxões foram coroados. A pedra é uma lembrança tangível do papel vital que Kingston desempenhou na história real da Inglaterra. Localizada às margens do rio Tâmisa, a Riverside é um lugar perfeito para passeios tranquilos, piqueniques e atividades ao ar livre. A área é repleta de cafés, restaurantes e bares, com vistas deslumbrantes do rio. Você pode também fazer um passeio de barco pelo Tâmisa, desfrutando de uma perspectiva única do bairro e de suas paisagens.
Kingston também oferece uma ampla variedade de atividade para crianças, tornando-se um lugar ideal para famílias. E é considerada uma das áreas mais seguras de Londres para se viver e visitar. E assim concluímos nosso passeio por Kingston, um lugar onde a história se encontra com a modernidade, criando um ambiente acolhedor e vibrante para famílias e crianças. Com suas belas áreas verdes, rica oferta cultural e inúmeras atividades, Kingston oferece algo especial para todos, seja explorando os parques, participando de eventos comunitários ou desfrutando das diversas opções de entretenimento. Este é um destino que encanta e acolhe a todos. Esperamos que você tenha gostado de conhecer um pouco mais sobre este lugar maravilhoso e que se sinta inspirado a visitá-lo em breve. Se você gostou do vídeo, peço que você se inscreva no canal, deixe seu comentário, seu like e até o próximo vídeo. Beijo!